sendo religioso. E espera só um pouquinho pra namorar. Então, pessoal, façam as outras 5 etapas da oficina de estudos, porque semana que vem eu vou fazer aula expositiva, viu? Ah, então, galerinha, todo mundo preparado pro Enem? Quero redação nota 1000, tá bom? Todo mundo preparado. Hello, guys! Nessa quarentena, nós vamos usar um pouquinho de Ed Modal. Tudo bem, segundo ano? Então, vamos lá! Bah, preocupante isso aí. Como é que tu quer passar na URGS com uma nota dessa? Vai ter que estudar. Fala pessoal, vamos ter uma aula sobre clima e vegetação. É isso aí, abraço. Bom dia, turma. Vamos começar nossa aula. Tem um barulho aí atrás, pessoal. Bom dia, turma. Hoje estudaremos o MOL. Pedro Costa. O refeitório é lá fora. Ai, que loucura, Zé. Salva a Maria. Ó, visca top. Estuda aí, gurizada. Queridos professores, às vezes não somos os alunos mais queridos, mais quietos e nem os mais educados. Mas hoje queremos falar o quanto vocês são incríveis e queremos dizer também que num dia nós queremos ser esforçados, gente trabalhadora e que não se deixa abalar, assim como vocês. Esse vídeo foi feito para mostrar de uma maneira mais divertida que nós nos espelhamos em vocês. São exemplos para as nossas vidas. Queremos calçar os seus sapatos e seguir as pegadas que deixam para nós. Obrigada por cada noite mal dormida, corrigindo as nossas provas. Obrigada por cada slide bem preparado e pela preocupação com cada aluno. Vocês formam a base do que um dia ainda seremos. E pode ter certeza que ainda vamos dar muito orgulho a vocês. Um dia ainda queremos usar aquela deck, dar um abraço em cada um de vocês e agradecer por vocês terem sido a nossa motivação todos os dias e nos preparar para o nosso futuro. E aqui queremos destacar o nosso professor conselheiro super top, que está sempre com a galera brincando e ensinando de uma maneira mais criativa. A gente percebe seu esforço e dedicação. Percebemos que sempre está pensando em nós. Obrigada por ser meu professor. Obrigado por ser o meu professor. Obrigada por ser o meu professor. Obrigado por ser meu professor. Obrigado por ser o meu professor. Obrigada por ser meu professor. Obrigada por ser meu professor. Obrigado por ser meu professor. Obrigado por ser o meu professor. Obrigado por ser meu professor. Obrigada por ser meu professor. Obrigada por ser minha professora. Obrigada por ser meu professor.